E você pode realmente ver isso na prática. Mesmo que nossas telas reconhecidamente estejam ficando realmente boas em nossos telefones e laptops, de modo que você mal vê os pontos, eles estão lá. Você já deve ter ouvido o termo pixel antes. Pixel é apenas um ponto na tela e você tem milhares, milhões deles hoje em dia. E se eu pegar até mesmo este emoji, que novamente passa a ser a interpretação de uma empresa, de um rosto com máscara médica, e der um zoom em um ponto, você pode realmente começar a ver esses pixels. As coisas ficam pixelizadas porque o que você está vendo é cada um dos pontos individuais que compõem essa imagem em particular. E aparentemente, cada um desses pontos individuais provavelmente está usando 24 bits. 8 bits para o vermelho, 8 bits para o verde, 8 bits para o azul, em algum padrão. Este programa, ou algum outro, como o Photoshop, está interpretando um padrão que é branco, ou amarelo, ou preto, ou algum marrom no meio. Então, se você olhar de perto, mais próximo do seu telefone ou laptop, ou talvez da sua TV, você pode ver exatamente isso também. Muito bem, e as coisas que também assistimos todos os dias no YouTube ou coisas do tipo? Coisas como vídeos? Como um computador, sabendo o que sabemos agora, representaria algo como um vídeo? Como você pode representar um vídeo usando apenas zeros e uns? Sim, exatamente. Para resumir, o que o vídeo realmente adiciona é apenas alguma noção de tempo.